A China decretou um novo confinamento por causa do aumento de casos de Covid há 100 dias dos Jogos Olímpicos de Inverno. Milhares de moradores do norte do país serão afetados pela medida. As autoridades ainda pediram que os habitantes da capital limitem os deslocamentos após o aumento de casos. O confinamento foi decretado há apenas 100 dias do início dos Jogos Olímpicos de Inverno de Pequim. Autoridades sanitárias da China ainda estimam uma expansão da transmissão epidêmica. Segundo o vice-diretor da Divisão de Controle e Prevenção de Doenças, espera-se que o número de casos identificados nos próximos dias continue a aumentar à medida em que a triagem dos grupos de risco é realizada. Só nesta segunda-feira foram 39 novos casos de Covid. Na semana passada foram mais de 100. Além do confinamento, o governo chinês também impôs restrições e testes nas regiões mais afetadas pelo vírus. De acordo com especialistas, a nova onda de contaminações foi causada pela variante Delta. Muitos dos contágios estão relacionados com os deslocamentos de um grupo de turistas. Os novos casos de Covid-19 foram detectados em 11 províncias, a maioria na região norte. Em algumas cidades, os serviços de ônibus e táxi foram suspensos. Locais turísticos também foram fechados.